Oiê, meninos e meninas, tudo bem por aí? Essa é a trança que nós vamos fazer hoje, duas invertidas com arcos laterais e uma espinha de peixe no meio, linda, super elaborada. E eu peço que compartilhe os vídeos, clique no gostei aqui embaixo, você que está chegando agora, super bem-vindo, configure o canal para você receber todo sábado às 9 horas um vídeo novo. Não sai daí não, que eu estou voltando já já. Dá aqui ó, do meio da cabeça uma risca que vai até a nuca. Simplesmente dividir em duas partes. Do final da sobrancelha, na diagonal até o topo da cabeça, separei uma mecha grossa e vou começar uma trança invertida de três pontas. Invertida é a mecha indo passando por baixo uma da outra. E eu vou embutir a primeira. Eu vou embutir dos dois lados aqui, de baixo e o lado de cima também. Agora, a partir da segunda mecha que eu vou embutir, eu vou tirar uma parte e vou soltar. Vou embutir normalmente, passei por baixo e agora eu vou fazer o outro lado. Do outro lado eu vou separar a mecha, vou embutir. E passei por baixo, normal. Agora, a partir da segunda mechinha que eu for soltar, olha, eu tô soltando a mecha, tá? Eu vou pegar a mecha anterior, aquela primeira que eu soltei, vou juntar, vou embutir e mais uma parte do cabelo. Então, aqui ficou como? Ficaram três partes desse lado agora, ó. A primeira parte é a mecha da própria trança. A segunda parte é a mechinha que eu separei primeiro, anterior. E a terceira parte do cabelo que eu tô embutindo. E passei por baixo porque a trança é invertida. Voltando pro lado de lá, eu vou separar uma mecha, passar por baixo, embutir uma parte. O lado de dentro eu não vou embutir as mechinhas soltas. Do lado de dentro, as mechas que eu estou soltando, elas vão ficar aqui reservadas. De novo, ó, separei aqui a mecha. Deixa eu pôr pra cá, só pra... Vou passar a anterior aqui pra embutir e também pegar cabelo pra embutir. Passando por baixo, devolvendo essa do lado de cá, passando por baixo e, de novo, a parte de dentro que eu apenas solto a mecha e embuto outra. Agora aqui você já pode, ó, soltar as mechas que vocês embutiram primeiro, ó, aquelas mechinhas soltas. Já dá pra ir soltando. Eu vou fazendo isso até terminar toda essa metade. A mecha anterior tem que vir por baixo da mecha posterior, ó. Por isso que eu separo aqui. E adiciono mais uma aqui.
Mesmo que tenha acabado as mechas para embutir, eu continuo o processo igual sem embutir a mecha. Então, agora, ó, só vou separar uma mecha e embutir a mechinha anterior. Mais nada. E faço isso até terminar o cabelo aqui. Dos dois lados aqui, eu vou só soltar uma mecha e fazer a trança. Não vou embutir nada. Deste lado de fora eu solto e vou embutir a trança anterior, a mecha anterior. Aqui eu termino a trancinha normal e reservo. Parei de embutir dos dois lados e só termino e reservo. Bom, aqui o primeiro lado nós já terminamos. Então ficou a parte de dentro com as mechinhas soltas e a de fora os arcos. Eu vou fazer exatamente a mesma coisa do outro lado. Enquanto eu ajeito tudo aqui para começar, eu vou mandar beijo. E o primeiro beijo do vídeo vai para Adriana Andrade. Ela é de Vicência, em Pernambuco. O segundo beijo para Adriele Silva, de José da Penha, no Rio Grande do Norte. E o terceiro beijo para Mirlândia Paz. Ela é do Piauí. Meninas, um super beijo para todas. Muito obrigada aí pelos compartilhamentos, pelos comentários. E um beijo para todas. Aqui, como lá do outro lado, eu vou, na parte da orelha, eu vou soltar as mechas e trazer a anterior por baixo da posterior. E também embutir aqui da cabeça. Então, como lá do outro lado eu já expliquei, aqui são três partes: a trança, a mechinha anterior e a parte que eu tô embutindo. Do outro lado, eu apenas solto a mechinha para ficar reservada, que eu vou trabalhar com ela depois. Eu faço a mesma coisa em toda essa metade que eu separei. Eu quero mostrar para vocês, aqui eu terminei os dois lados. O que que acontece, ó? Eu soltei as mechinhas no primeiro lado até aqui. O segundo lado eu fiz na mesma altura. Eu fiz os arquinhos até esse ponto. No outro lado eu tenho que fazer na mesma altura para ter simetria na trança, tá bom? Agora eu vou trabalhar as mechas centrais. É o seguinte, a parte do meio você vai começar uma espinha de peixe com essas mechinhas centrais, sendo que você vai continuar usando mechas muito fininhas. Então você vai passar as mechas, você não vai pegar a mecha inteira para fazer para embutir. Você vai separar cada mechinha aqui em outras mechinhas menores. Aí passou do meio e tá puxando de lá, ó. Você vai separar em mechinhas menores. Então, cada mecha que você havia separado, dá para repartir em três ou quatro outras mechinhas menores. Porque aí assim, você vai ter esse trabalho bem mais elaborado aqui e não vai ficar tão aberto. Então, olha, todas as mechinhas você vai fazer bem fininha, bem pequenininha, inclusive essa que você passa aqui, essa central. Vamos começar outra, ó, essa mecha aqui, ó, tô começando ela agora, ela tá grossa. Nossa, entrou uma borboleta aqui. Separei uma parte fininha e vou embutir. Então, esta mecha aqui vai alimentar várias vezes a trança.
Cheguei aqui no final, não tenho mais as mechinhas para embutir. O que que eu faço? Eu pego as mechas laterais e vou embutir as mechas laterais. Aqui e a outra do outro lado. Ó. Aí aqui eu continuo a espinha de peixe. Mais um pouquinho. Pra dar mais uma firmeza nessa trança. Agora soltamos bem aqui, porque ó, elas entram lá pra dentro de novo. A gente solta esses arcos pra ele ficar bem escandalosamente aberto, que fica mais bonito. Aqui embaixo você coloca o adorno da sua preferência. E aqui nós temos a trança de hoje, super trabalhada, muito bem elaborada. Eu agradeço muito você assistir. Não se esqueça de dar o joinha aqui embaixo e nem de compartilhar o vídeo. Muito obrigada. Até a próxima.